solidária. Doe uma caixa de bombom e faça uma família feliz. Faça! Sua doação! Olha, você tem até o dia 24 de março para fazer sua doação. Os pontos de coleta são... Departamentos da Matriz, Alto Posto Gazin, Lotérica União, Atacado Gazin, Loja Gazin, Castellini, Mercado Floraí, Mercado Bom Preço, Consórcio Gazin, Gazin Colchões, Alto Posto Flex, Gazin Cred, Cativa, Sicredi e Construicia. Eita, gente! Feliz Páscoa! Esse é o nosso jeito, Gazin, de transformar o mundo com você!